É o Gazeta Entrevista, que está no ar pela sua TV Gazeta, Rede Record de Televisão. Eu agradeço a Deus pela vida, pela saúde e pela grande gratidão, a alegria de estar com vocês aí de casa, que nos dão a honra da audiência. Obrigado a todos que nos acompanham na capital e nos municípios do interior do estado. Gazeta Entrevista de hoje, muito especial, mas antes de apresentar o meu convidado destes dois primeiros blocos, deixa eu dar uma dica para você do Supermercado Araújo. Dê uma passadinha no Araújo do shopping Via Verde e confira. Olha, tem sushi, tem a rotisserie mais moderna e completa que eu já conheci na vida. Dá para você almoçar, olha, coisas deliciosas. Tem a qualidade de um supermercado que não deixa nada a desejar. Por isso que eu te digo: compareça, vá lá no Araújo do Via Verde Shopping e confira essa qualidade, esse atendimento sensacional. Supermercado Araújo, neste Natal. Tudo para você. Aproveite e faça as compras do Natal no supermercado Araújo. Grandes ofertas todos os dias. Olha, eu vou bater um papo com o prefeito de Rio Branco, professor Raimundo Angelim. Temos muitos assuntos em pauta. Talvez um dos mais importantes, a decisão do prefeito e do governador Tião Viana de repassar novamente o serviço de saneamento de abastecimento de água de Rio Branco. Para a gestão do governo, para a gestão do Estado. Por que o prefeito e o governador tomaram essa decisão? Ele vai nos explicar isso, já deu uma coletiva acerca disso, mas vai agora pormenorizar este tema aqui conosco. Nos fala também dos números das pesquisas, das obras importantes que estão sendo realizadas pelo município, inclusive a entrega da novíssima moderna Rodoviária Internacional de Rio Branco, inclusive tirar dúvidas dos internautas que nos enviaram aqui suas sugestões também. Pelas redes sociais e pelo nosso e-mail, gazetaentrevista@gmail.com. Prefeito Raimundo Angelim, muito boa noite. Boa noite, Alain. Tudo bem? Prazer estar aqui com você novamente. Prazer é meu, prefeito. Prefeito, uh, na semana que antecede o Natal, o senhor recebeu de presente da população de Rio Branco, após sete anos de gestão, uma aprovação de quase 50%. Entre bom e ótimo. Uh, 48,3% da população de Rio Branco considera sua gestão boa ou ótima, 10,9% ótimo, 37,4% boa a sua gestão, que é considerada irregular também por 31% dos entrevistados nesta última pesquisa a é, tribuna Data Control. Segundo os números tabulados, o senhor também tem um dos menores índices de reprovação do Acre. É um presente para um prefeito com sete anos de gestão, com... O desgaste natural que a gestão pública oferece aos gestores, enfim. Como é que o senhor recebeu esses números, prefeito? É, eu recebi muito feliz, mas com muita responsabilidade. Eu acredito que o reconhecimento da população ao nosso trabalho é fruto da forma como nós cuidamos da cidade de Rio Branco, da seriedade que a gente imprime à nossa gestão à frente dessa capital. Porque, como você diz, há sete anos na gestão tem um desgaste natural, mas eu estou com o mesmo ritmo de trabalho, com a mesma determinação, com a mesma vontade dos primeiros dias graças a Deus isso eu agradeço muito a Deus as pessoas que comigo trabalho a equipe que trabalha comigo mas eu, eu a recebo com muita humildade e com mais responsabilidade de dar continuidade nos próximos exercícios com esta mesma vontade de trabalhar e cada vez respeitando mais a população e cada vez sendo mais transparente nas minhas decisões ah, nesta mesma pesquisa prefeito eu quero começar a abordar Sim. essa questão porque o senhor é um dos um dos coordenadores desta desta Gestão do processo dentro do PT e da Frente Popular hum. é, da, su, da sua sucessão como prefeito de Rio Branco. E apareceu nas pesquisas os seguintes dados: Tião Bocalon com 46% das intenções de voto. Marcos Alexandre com 11,1% das intenções de voto para prefeito de Rio Branco. E Fernando Melo do PMDB com 9,2%. Não votariam em nenhum deles, 19,7%. E indecisos, 14%. Como é que o senhor avalia também esses números, prefeito? Até porque, na mesma pesquisa, 42% dos entrevistados pelo Instituto de Pesquisa afirmaram que o próximo prefeito deve ser de outro partido político. Como é que o senhor avaliou isso? Olha, uma pesquisa sempre é um determin... é, avalia o momento. O, os candidatos da Frente Popular que se colocam, no caso hoje a, se coloca o Marcos Alexandre, a deputada Perpétua, que eu não sei porque não constou na pesquisa, Eu também, né? a deputada a gente, Perpétua até ficou perplexa. A gente, é, a gente avalia que ainda há muito tempo a chegar até o dia da eleição, tem todo um período de campanha. O Marcos nunca se colocou como candidato à sucessão, ele é um pré-candidato que está se ventilando. É, ele tá, Enquanto o outro candidato está 24 horas fazendo campanha, acabou de sair de uma eleição majoritária, o Marcos nunca foi candidato a nada, porque esse tempo todo estava muito envolvido nos trabalhos da pavimentação da BR-364, da concessão das pontes. E a deputada Perpétua tem um mandato muito proativo, um mandato muito bom, muito focado na população. Então eu avalio como um momento. Agora eu acredito que tanto os candidatos da Frente Popular, no caso aqui da pesquisa, citou o Marcos, eu aciei assim, uhum. se, se confirmar. confirmar, o Marcos tem muito a crescer, até porque tem muitos indecisos, muitas pessoas que não sabem do candidato. E eu acredito que quando nós começarmos a ir para rua, as ruas, mostrar o que a prefeitura fez, o governador Vendo mostrar o que fizemos. Nós temos um projeto para a continuidade das transformações que o Rio Branco precisa, qualquer que seja o candidato à frente popular, a minha sucessão, ele tende a ter sucesso nas urnas, porque eu acredito na sinceridade das nossas propostas, eu acredito que a população ela vai reconhecer o trabalho que a gente tem feito. Esta outra decisão aí de 41% das pessoas querem que mude para o outro partido, eu acho que é o momento. Eu, Você vê, eu tenho uma pesquisa agora recente, que 86% da população de Rio Branco tem tá o maior orgulho de morar na cidade de Rio Branco. Qual é o que mais te prende a Rio Branco? Você é uma cidade acolhedora, uma cidade fraterna e uma cidade tranquila. Isso é sinal de qualidade de vida. Né? E se você que viaja muito, for qualquer outra capital, você vê que Rio Branco melhorou muito nos últimos anos. Rio Sem Branco dúvida. é uma cidade hoje urbanizada, de um povo feliz. Então, eu acho que tudo isso a gente vai colocar para a população. Quando ele diz mudar para o outro prefeito, não é que não goste do prefeito Angelim, não é que não gosta da Frente Popular. É, uma, é uma, uma mudança. Se pode mudar continuando com a mesma Frente Popular. Se muda o estilo de administrar. E eu sei que deixa muito ainda por fazer em Rio Branco. Mas eu tenho certeza que essas mudanças continuarão para melhor, com o apoio do Tião, com o apoio do governo, da presidenta Dilma e com o prefeito que seja da Frente Popular. Prefeito, o tema. Talvez de debate desta última semana foi justamente uh, o anúncio do senhor e do governador Tião Viana do repasse do sistema de abastecimento de Rio Branco, saneamento de Rio Branco, de volta para o governo do Estado. Uh, o senhor anunciou junto com o governador, numa coletiva na semana passada. Inclusive, uh, nós temos a informação de que o órgão, criado em 1997, ainda na gestão do ex-prefeito Maurício Sérgio, vem acumulando déficits anuais médios de 10 milhões de reais. Aí, prefeito, nós temos aqui a participação hum. dos entrevistados, é, dos nossos internautas, que diz o seguinte: prefeito, é, qual é a sua opinião sobre essa estadualização do Saerb? Essa é de fato a solução dos nossos constantes problemas de abastecimento? O que faltou à prefeitura para chegar a este ponto? Recursos ou faltou gestão? É a pergunta aqui do Marcos Paulo pelo Facebook, prefeito. É, não é muito simples. Quando eu assumi a prefeitura, nós tínhamos em 2005 120 quilômetros de rede de água, Rio Branco. Uhum. Nós vamos concluir agora no próximo ano 410 quilômetros de rede de água. Dá quase três, mais de três vezes mais o crescimento da rede de distribuição de água de Rio Branco. Nós temos agora, estamos o estado está construindo três estações de tratamento de esgoto, as Azetes, de esgoto. Uhum. O estado está construindo mais é, três é, é, estações de, de compactas de reservação. Construindo novas, que é aquelas que uhum. os cogumelos que feito uhum. antigos e agora estão construindo mais três centros de reservação. Você tem uma ideia, Alan, Nós temos 47 estações elevatórias de esgoto em Rio Branco, com mais três serão construídas. Nós temos hoje, é, cessa, eu, quando eu assumi, tinha 46 mil ligações domiciliares, hoje tem 60 mil 900. Então, houve um crescimento muito grande. Da captação, da distribuição de água. Mas não houve um crescimento na receita. Hoje a gente coloca 28 milhões de fatura de contas na cidade e é arrecada 18 milhões. Nós colocamos cobrador, a gente faz campanhas educativas e ah, o povo há uma inadimplência muito alta, em torno de quase 50%. E a gente, com 18 milhões, sabe quanto a gente tem esse ano de despesa no SAERB? 33 milhões. Acumulado já. Não, este ano nós gastamos 33 e arrecadamos 18. A certo. prefeitura colocou do seu dinheiro, dos recursos próprios, 14 milhões. No próximo ano nós estamos prevendo uma receita de 21 milhões, uma despesa de 33. O que é que ocorre? No próximo exercício, até o final do meu mandato, vai ter um volume muito grande de novos investimentos do PAC 2 para o governo do uhum. estado. E a prefeitura não tem dinheiro para melhorar a manutenção. Uma coisa é recurso que chega do PAC para investimento, que é o que o governo fez. Construiu mais, mais de 200 quilômetros de, de rede, construiu as três estações de tratamento de esgotas etes, construiu uhum. um reservatório, mas não veio um centavo para a prefeitura para man, manter. Nem dinheiro do PAC, prefeito? Nada. Não veio para manter. Eu tenho aqui, porque a oposição, de forma irresponsável, e alguns, um protenso um candidato a prefeito esteve na Câmara e na Assembleia, dizendo que o município tinha recebido 370 milhões de reais e isso era para lavar de dinheiro. Eu não trabalho assim. Aqui está a prova. Quem recebeu recurso para o PAC no Acre foi o governo do Estado, na gestão do governador Bino, que recebeu 160 e milhões hoje? e 600 mil reais, dos quais 65 milhões para abastecimento de água e 103 milhões para abastecimento, esgotamento sanitário, que é esgoto. Uhum. Isso aqui o DEAS, e agora o DEPASA, fez todos os investimentos e não veio um real para o município para manter. Nenhum centavo para manter. Pra nenhum para investimento também. Para investimento, eu consegui um empréstimo junto ao BNDES, uhum. 36 milhões, aprovado pela Câmara, de que eu fiz o Boa União, o Novo Calafate, o Vanderlei Dantas, o que foi é, calçada, pavimentação, água e esgoto. Novo Calafate, é, foram oito barras: Boa União, Vanderlei Dantas, é, Mauro Bitar, é, Vila Betel, LBA. Foram uns oito bairros que nós fizemos. Um Empréstimo bem 10. Aí o que é que ocorre? Para resolver o problema da água, eu preciso, a prefeitura, de mais recursos Sim. para dar manutenção. O que é manutenção? É reduzir vazamento, é você fazer uma reforma nas instalações antigas da ETA 1, uhum. que foi feito pelo Vanderlei Dantas, da ETA que o Jorge Viana construiu, que está com seis anos funcionando 24 horas por dia, sem parar. Já precisa de uma reforma. De modernização de todo esse sistema. Uhum. E não veio um centavo. Prefeito, fui... então as afirmações do ex-presidente, o, o, o Semi Ferraz, aqui mesmo no caso da entrevista, ele disse Alan nós estamos aguardando aí 150 milhões do PAC para investimentos no sistema de abastecimento de água de Rio Branco. Isso nunca veio, prefeito? Não veio. Pra... Veio para o Estado, 168 milhões. Uhum. Para o Estado. Para o município, não. Porque nada. ele falou, estamos aguardando para o Estado. Porque uhum. isso aqui é o seguinte: o Estado constrói e depois passa para o município a obra pronta. Certo. Então, na hora que o município der todo o aceite dessa expansão que o governo fez através do 10, o município começa a ser responsável pela manutenção. Hum. Ah, eu, aí cheguei, isso tem que investir. eu cheguei para o governador, senhor governador, para mim fazer o que está aí na mesmice, dá para manter. No meu próximo ano eu fico com um o Saeb. Agora, quando o senhor passar, o Estado passar todos esses investimentos para a prefeitura. Nós não temos como dar manutenção, porque o que a prefeitura, o, a, o usuário, a, a população quer saber é se tem água na torneira, todo dia. Não quer saber se é o governo federal, se é o município, se é o Estado. Alguns falam para mim, mas Jim, faltando para terminar, rapaz, tem um desgaste político. Eu estou preocupado com o desgaste político, estou preocupado é da pessoa ter água na torneira. Eu estou preocupado, é melhor o abastecimento na sua casa, na casa da sua que está nos assistindo. Aí eu disse, governador, me ajude. Vamos fazer a reversão? O senhor assume todos os custos. E o governo tem mais recursos para melhorar a manutenção da, do saeb a gestão, sabe, nós a gastamos uhum. uma fortuna só com produtos químicos. Enquanto em qualquer capital do Brasil a turbidez da água é 5, no máximo 10, aqui é 2 mil. Nesse período agora, olha a cor da água do Rio Aque, Parece um, um, um licor uhum. de, de amarelo. Aquilo ali triplica a quantidade de produtos químicos. O Estado, é a nossa arrecadação é... Toda voltada para pagar energia elétrica, para pagar produtos químicos, para pagar funcionário e nós temos que colocar recursos para dar manutenção. que é manutenção? É redução de vazamento, é melhoria da, da instalação, uhum. é pintura da, da reforma das instalações. A questão dos funcionários também, prefeito, a gestão. Vai demitir gente? Essa não. gestão vai ser. Como é que será a gestão não. do Saeb? Primeiro é o seguinte: ainda falta os vereadores aprovar em segundo turno. Uhum. Que eu espero que aprove, até porque, se não aprovar, está indo contra o que a população quer, que é a melhoria do abastecimento da água de Rio Branco. Uhum. Então a gente, o acordo que tem com o governador, aprova a lei a gente faz um grupo técnico de técnico do Saeb, técnicos do Estado para discutir os, a, as competências de um contrato e de um convênio e lá está garantido por mim pelo governador Tião Viana os servidores continuarão vinculados à prefeitura o Estado vai repassar os recursos para pagá-los através de um convênio eles ficaram no nosso fundo previdenciário no RB Prev, como funcionaram como outro qualquer Estamos, inclusive, negociando o PCCS de todos os servidores da Prefeitura, inclusive os do Saerbe, e não terá demissão, será dado continuidade ao trabalho. O que é que vai ter de melhor? Hum. O Estado vai ter mais recursos para reformar a ETA 2, a ETA 1, as bombas que têm queimado e mais recursos para até contratar gente para ajudar mais. Gente, eu vou dar uma paradinha para o intervalo. Prefeito, eu volto no segundo bloco com o prefeito Raimundo Angelim e você é nosso convidado, porque temos outros temas para debater aqui também. E é logo após o intervalo, eu espero você. Até já.